Senhoras e senhores, bom dia. Declaro aberta a reunião virtual da audiência pública número 9 de 2020. A Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, participa desta reunião virtual, que tem como objetivo obter subsídios para o aprimoramento da proposta referente à quinta revisão tarifária periódica da energia exativa da Energisa Borborema, distribuidora de energia SA, a vigorar de 4 de fevereiro de 2021, a partir de 4 de fevereiro de 2021, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para os anos de 2022 a 2025. Em virtude da pandemia do Covid-19 e da necessidade de mantermos todos seguros, essa audiência pública está sendo realizada virtualmente e ao vivo pelo canal da ANEEL no YouTube. Informo ainda que esta audiência pública está vinculada à consulta pública 065 de 2020. Convido a todos para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Pátria amada, dos filhos deste sol, nas mãos, gentil, pátria amada, Brasil.
A mesa diretora desta reunião virtual é composta pelos seguintes membros. Por mim, Elvira Justino, assessora da diretoria da ANEEL e presidente desta audiência. Por Marcos André Medeiros Barreto, diretor executivo de regulação e articulação institucional e ouvidor da Agência de Regulação do Estado da Paraíba, ARPB. Por Francisco de Matos Faé, especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária, da ANEEL. Por Fernanda Pereira de Paula, analista administrativo da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública e secretária desta audiência. Estamos com a presença do corpo técnico e diretivo da ANEEL nesta manhã, evidenciando nosso compromisso com as justas expectativas da sociedade para o evento de hoje. Lembro que os servidores da ANEEL, que auxiliam na realização desta audiência pública e que promovem o cálculo das tarifas da Energisa Borborema, possuem grande capacitação técnica e comprometimento com a transparência e o interesse público, sobretudo com a satisfação dos consumidores de energia elétrica. Da mesma maneira, cada uma das senhoras e senhores consumidores de energia elétrica que estão dedicando parte importante do seu dia a esse relevante exercício de cidadania. A revisão tarifária periódica está estabelecida em lei e nos contratos de concessão do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e visa estabelecer o equilíbrio econômico-financeiro da concessão, com definição dos custos operacionais eficientes e dos investimentos realizados com prudência pela concessionária. Logo, estamos realizando esta audiência para apresentar à população os resultados preliminares obtidos no processo de revisão tarifária da Energisa Borborema e para coletar as contribuições dos expositores de aperfeiçoamento do processo. Registro a importância para a ANEEL da realização desta audiência pública, pois é um instrumento de apoio ao processo decisório da agência, de ampla consulta à sociedade, que precede a expedição de seus regulamentos. Cabe destacar que o empréstimo da conta Covid proporcionou o abastecimento dos índices de revisão, contribuindo para amenizar em menos 3,08%. Ou seja, o efeito é amenizado nesse momento ao empréstimo da. As apresentações hoje realizadas, bem como as contribuições que forem enviadas à ANEEL por meio do nosso site ou via correio, até dia 28 de dezembro, serão analisadas pela agência antes de decidir as tarifas a serem efetivamente aplicadas. Lembramos que esta audiência está vinculada à consulta pública 065 de 2020. O processo de revisão tarifária da Energisa Borborema teve início há vários meses e compreendeu as seguintes etapas. Apresentação pela concessionária das informações requeridas. Elaboração pela ANEEL da primeira proposta de revisão tarifária e apresentação dessa proposta ao Conselho de Consumidores e à concessionária. Manifestação do Conselho de Consumidores e da concessionária sobre aquela primeira proposta apresentada. E divulgação no site da ANEEL da audiência pública das notas técnicas com as propostas para revisão, para os indicadores de qualidade e para a estrutura tarifária. Esta reunião virtual obedecerá aos seguintes procedimentos. Primeiro, a gente vai passar um vídeo institucional que orienta como participar das audiências públicas da ANEEL. Em seguida, haverá uma apresentação da Superintendência de Mediação Administrativa Setorial, que durará aproximadamente 15 minutos. Depois, a apresentação da Superintendência de Gestão Tarifária, que vai explicar o procedimento, os cálculos que foram efetuados, que durará 15 minutos. Em seguida, haverá a apresentação do Conselho de Consumidores, que também durará até 15 minutos, e será aberta a possibilidade de manifestação de expositores inscritos. Está limitada a 5 minutos cada. O encerramento da reunião está previsto para 11 horas, ou quando a gente tiver atendido a todos, ouvido todos. Dando início a essa audiência, passaremos o vídeo institucional explicativo de como participar das audiências públicas virtuais. Sempre que a ANEEL tem que tomar alguma decisão importante sobre o setor elétrico brasileiro,
com a revisão das tarifas de energia elétrica, ela consulta os cidadãos e os agentes do setor. É para isso que existe a audiência pública. Ela é o principal meio para a ANEEL ouvir a sociedade. Qualquer cidadão pode participar e contribuir com opiniões e sugestões. Você pode participar enviando um vídeo, áudio ou mensagem de texto pelo WhatsApp, ou também por e-mail. Você também pode falar ao vivo durante a audiência. Para isso, é necessário se inscrever antecipadamente via WhatsApp ou por e-mail. Após a inscrição, você receberá o link de entrada na audiência com o horário marcado para a sua exposição. Se enviar um vídeo, não se esqueça de seguir as seguintes regras. Cada participante poderá enviar apenas um vídeo, com duração máxima de 5 minutos. No início do vídeo, você deve informar o seu nome e outros dados que julgar necessários. O formato do vídeo deve ser padrão H264 e a resolução deve ser de 720 pixels em widescreen. Se estiver gravando no celular, use o aparelho na posição horizontal. Além disso, procure gravar em um local com fundo branco ou claro. Mas atenção, vídeos com mais de 5 minutos ou que não sejam referentes ao tema poderão ser cancelados pela presidência da audiência. Além disso, as falhas de áudio ou imagem durante a reprodução do arquivo são de inteira responsabilidade dos produtores. A opinião dos cidadãos é importante para a ANEEL e para o setor elétrico brasileiro. Participe! Convido neste momento o diretor executivo de Regulação e Articulação Institucional e ouvidor da Agência de Regulação do Estado da Paraíba, ARPB, Marcos André Medeiros Barreto, para uma breve exposição do trabalho que a agência estadual vem realizando em benefício dos consumidores de energia elétrica da Paraíba. Bom dia, senhoras e senhores. Em nome da ARPB, saúdo a todos os participantes da presente audiência pública, que, como já foi dito, excepcionalmente acontece de forma virtual, em decorrência dessa pandemia do coronavírus a qual vivenciamos. Gostaria de ressaltar mais uma vez a importância da realização dessa audiência pública, que, em minha opinião, constitui um dos principais mecanismos de participação popular nos atos decisórios das agências reguladoras, já que é por meio dessas audiências, como foi dito, que a população toma conhecimento das medidas a serem implementadas pelo órgão regulador, tendo a oportunidade de se manifestar a respeito dos temas abordados. Nesta, que é a fase de coleta de dados que subsidiarão as decisões sobre os normativos a serem elaborados posteriormente a este ato. E isso, senhoras e senhores, é o que mais me fascina nesse processo, pois estamos aqui não apenas para apresentar uma proposta de revisão tarifária. Quando eu digo estamos, a ARPB juntamente com a ANEEL, ou de aprovação simplesmente de uma resolução sobre os indicadores de continuidade, o DEC e o FEC que nós conhecemos. Mas estamos aqui principalmente para ouvir a sociedade e levar em conta os seus anseios na construção dos normativos aqui propostos, como já dito. Dessa forma, sendo eu amante do diálogo e do exercício da democracia, não poderia deixar de dizer que, em minha opinião, as audiências públicas constituem não apenas um requisito legal para a aprovação dos normativos, mas um forte, se não o mais forte, mecanismo de participação popular, ou seja, de participação direta do povo nessas decisões administrativas, como foi dito no vídeo institucional da ANEEL. Feita essa breve explanação, passo a apresentar a Agência de Regulação do Estado da Paraíba, que atua no Estado desde o ano 2002, e da qual tenho a honra de ter sido nomeado Diretor Executivo de Regulação e Articulação Institucional em 2019. Em 2013, assumi o cargo da ouvidoria da ARPB. Muito embora a maioria aqui presente já conheça a ARPB, não é demais dizer que somos uma autarquia de regime especial, que por meio de convênio de cooperação com a Agência Nacional de Energia Elétrica, anfitriã do evento, exercemos a fiscalização fiscalização dos serviços de distribuição de energia elétrica na Paraíba, incluindo a área de concessão da Energisa Borborema. Energisa Borborema é BO, conhecida, que
que tem em sua área de concessão 6 municípios, quais sejam Campina Grande, Lagoa Seca, Queimadas, Fagundes, Massaranduba e Boa Vista. É oportuno dizer aqui também que a distribuidora BO, dentre as distribuidoras do mesmo porte, a nível nacional, apresenta um dos melhores desempenhos no país, pois ela atende cerca de 223.168 consumidores. E segundo os dados da ouvidoria da ARPB, essa distribuidora ela possui índices baixíssimos de reclamação. Eu peço até Vênia aqui para dizer que esse fato eu atribuo como fruto dos trabalhos desenvolvidos pela ARPB, os trabalhos de fiscalização que são feitos, são realizados em parceria com a ANEEL. A ANEEL que descentraliza também para a RPB os serviços de ouvidoria, como foi dito, eu sou ouvidor também da agência e a ANEEL descentraliza esses serviços para a gente também. Recebemos reclamações, solicitações de consumidores de energia elétrica, facilitamos os entendimentos entre os consumidores e as distribuidoras, fazemos mediação entre os consumidores e as distribuidoras na Paraíba, no caso Energisa Paraíba e Energisa Borborema, EPB e EBO, e contamos com atendimentos presenciais para a realização dessas tarefas, né? Atualmente estão suspensos os atendimentos presenciais por força da pandemia, como todos nós sabemos, mas o atendimento permanece de forma remota, certo? Atendemos por telefone. No site da RPB tem um link para acesso aos serviços da RPB, WhatsApp 0800, temos inclusive um 0800 exclusivo da RPB para os consumidores de energia elétrica, que é o 0800-727-0167. Esse 0800 ele está no verso da conta de energia elétrica. Então, para acessar a ouvidoria da RPB, nesse 0800 se consegue de forma gratuita. Diretamente lá na RPB, atendemos pelo número 83, o código da Paraíba, né? O 3218-6687, 3218-4466. Temos ainda um outro 0800, esse para atendimento não só aos consumidores de energia elétrica, mas aos demais serviços, consumidores dos serviços regulados pela RPB, ou seja, saneamento e gás canalizado, que é o 0800-281-6644. O site da RPB é o www.arpb.pb.gov.br. Lá existe um link atendimento ouvidoria ou fale conosco. Então, o atendimento também é feito por esse link aí. Então, é isso, pessoal. Desde já, nos colocamos à disposição dos senhores e senhoras para qualquer informação ou esclarecimento que a RPB possa vir a dar, qualquer contribuição, por meio dos contatos aqui informados. E são essas as minhas palavras, pessoal. Espero que tenhamos uma boa audiência pública e devolvo aí a palavra para a Elvira. Obrigado aí pela oportunidade. Devolvo a palavra aí para a Elvira. Obrigada, Marcos. Para a primeira apresentação técnica, passamos a palavra para a servidora da Superintendência de Mediação Administrativa Setorial da ANEEL, Fernanda Pereira de Paula, que detalhará os indicadores comerciais da Energisa Borborema, bem como os aspectos relacionados às reclamações e à satisfação dos consumidores. A todas e a todos, meu nome é Fernanda e eu faço parte da equipe da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública da ANEEL. O objetivo da minha apresentação é oferecer um retrato da distribuidora, no caso a Energisa Borborema, a partir dos dados gerenciais que temos na agência e que estão diretamente relacionados com a qualidade do serviço oferecido pela empresa e com o nível de satisfação dos consumidores que ela atende. Iniciamos com o índice ANEEL de satisfação do consumidor, mais conhecido como IASC. Ele é resultante de uma pesquisa amostral que vem sendo realizada desde 2000 por meio de entrevistas domiciliares com consumidores da classe residencial, que é a mais numerosa, a mais expressiva.
Essa pesquisa é anual e registra a percepção de aproximadamente 28 mil unidades consumidoras todos os anos. Os dados referentes a 2000 estão sendo coletados. Então, vamos nos apoiar nos dados de 2019. No caso da Energisa Borborema, foram entrevistadas 300 unidades consumidoras, sendo 280 no município de Campina Grande e outras 20 no município de Queimadas. As respostas dadas pelos consumidores geram uma nota, que varia de 0 a 100. As notas obtidas pela Energisa Borborema nos últimos 5 anos foram as seguintes. Em 2015, a nota foi 63,87. Em 2016, a Energisa Borborema teve a melhor nota, que foi 78,70. Em 2017, a nota foi 65,85. Em 2018, a nota foi 73,12. E em 2019, a nota foi 70,36. Comparamos a nota de 2019 com a média das notas das distribuidoras da região Nordeste, no mesmo ano. Podemos ver que a nota da Energisa Borborema é melhor do que a nota média do grupo. E vale mencionar que ela ficou entre as finalistas da categoria no prêmio de 2019. A sua nota também é maior que a nota média do total de distribuidoras que existem no Brasil. Este slide mostra a composição da nota obtida pela Energisa Borborema em 2019. As dimensões que formam essa nota são as seguintes: a qualidade do serviço oferecido pela distribuidora, o valor, ou seja, a relação entre o preço pago na fatura pelo consumidor e a qualidade do serviço que é oferecido para ele, o grau de confiança na empresa, ou seja, se ela é uma empresa que presta informações corretamente e oferece um bom atendimento aos seus consumidores, e a fidelidade, que avalia a tendência do consumidor querer ser atendido por outra distribuidora se houvesse essa possibilidade. Então, os consumidores da Energisa Borborema responderam a uma série de perguntas sobre essas quatro dimensões. Já vimos no slide anterior que a satisfação do consumidor na Energisa Borborema caiu 3,8 pontos percentuais na passagem de 2018 para 2019. Isso pode estar relacionado com a percepção de que houve uma queda na qualidade do serviço e que o grau de confiança também diminuiu. Em contrapartida, estão mais satisfeitos com a relação preço pago serviço recebido e cogitam menos a possibilidade de trocar de empresa se esta possibilidade existisse. Considerando as 53 distribuidoras brasileiras, a Energisa Borborema ocupa o 30º lugar no ranking. Se considerarmos apenas as empresas que estão localizadas na região Nordeste, ela ocupa o 2º lugar nesse ranking. Estes dados do IASC são importantes, pois dão voz aos consumidores, orientam a publicação e a revisão das normas da ANEEL, balizam e orientam as ações de fiscalização realizadas pela agência, além de servir como um termômetro para a distribuidora, no sentido de estimulá-la a identificar quais são as possibilidades de melhoria do serviço que ela oferece. Este slide mostra o quantitativo de serviços comerciais prestados pela Energisa Borborema e a proporção deles que foram executados de acordo com os prazos regulatórios definidos pela ANEEL. Em 2019, a Energisa Borborema prestou 104.590 serviços diretos aos seus consumidores. Destes serviços, 97,86% foram realizados dentro do prazo normativo. Em 2020, a Energisa Borborema
prestou 37.889 serviços diretos aos seus consumidores. Destes serviços, 97% foram realizados dentro do prazo normativo. Agora passamos a falar sobre as reclamações efetivamente apresentadas pelos consumidores da Energisa Borborema, considerando todas as classes de consumo. É importante destacar que, do total de reclamações registradas, cerca de 85% são resolvidas pela própria distribuidora, sem a necessidade de intervenção da ANEEL. Este slide mostra o número de reclamações que foram tratadas pela agência, ou seja, esses casos que necessitaram da intervenção da agência no período de 2016 a 2020. Então, temos que em 2016 a agência recebeu 142 reclamações, em 2017, 141 reclamações, em 2018, 99 reclamações, em 2019, 127 reclamações e em 2020, 159 reclamações. Em 2019, as reclamações mais frequentes foram variação de consumo, consumo elevado ou erro de leitura, com 17 reclamações, suspensão indevida do fornecimento, com 13 reclamações, religação normal, com 13 reclamações, falta de energia, com 10 reclamações, e extensão de rede, com 10 reclamações. Essas 5 reclamações somadas, elas correspondem a 45% do total de reclamações que foi registrado na ouvidoria da ANEEL em 2019. No caso de 2020, temos o seguinte cenário. Novamente, a variação de consumo, consumo elevado e erro de leitura como a categoria mais reclamada, com 16 reclamações, seguida do faturamento da microgeração, também com 16 reclamações, pedidos de ligação nova, com 12 reclamações, pedidos de ressarcimento de danos elétricos, com 10 reclamações, e conexões de microgeração, com 10 reclamações. Nesse caso, esse conjunto corresponde a 40% do total reclamado entre janeiro e novembro de 2020. Vamos aproveitar a oportunidade para falar do caminho do entendimento. Orientamos os consumidores a buscarem o atendimento da distribuidora sempre que possuem algum problema. Se não tiverem sucesso, que busquem a ouvidoria da empresa. Se ainda assim não resolver, então, busque a ouvidoria da ANEEL. De posse dos números de protocolos registrados nos canais anteriores, para agilizar a solução do problema. Todas essas informações de contato estão no site da ANEEL. Aproveitamos também para divulgar o aplicativo ANEEL Consumidor, disponível nas plataformas Android e iOS. Com ele, o consumidor pode registrar e acompanhar solicitações de ouvidoria, ver o status de atendimento destas solicitações, obter informações sobre episódios de falta de energia em tempo real, resolver problemas relacionados à fatura de energia, entender melhor como essa fatura de energia é composta e perceber o que tem pesado mais no seu bolso, e ainda ter acesso a informações importantes sobre o setor elétrico. A ANEEL está presente nas redes sociais, possuindo perfil no Facebook, no Twitter, no LinkedIn e no Instagram. A intenção é ser cada vez mais transparente e estar mais próxima do consumidor. Por fim, é importante mencionar que as audiências públicas e as reuniões públicas da diretoria da ANEEL
podem ser acompanhadas por qualquer interessado, pois elas são transmitidas por meio do YouTube. Eram essas as informações que eu gostaria de apresentar a vocês. Agradeço a atenção de todos. Para a segunda apresentação, passamos a palavra à servidora da Superintendência de Gestão Tarifária da ANEEL, Ana Lúcia de Andrade Passos, que exibirá a metodologia utilizada e os resultados preliminares obtidos no processo de revisão tarifária periódica. Bom dia, meu nome é Ana Lúcia e vou apresentar nesta audiência pública os resultados preliminares da revisão tarifária periódica 2021 da Energisa Borborema. Primeiramente, sobre a área de concessão da Energisa Borborema, ela atua em 6 municípios no interior da Paraíba, incluindo Campina Grande, com uma população estimada de 510 mil habitantes e 219 mil unidades consumidoras. Dessas, 139 mil unidades consumidoras são residenciais não baixa renda, 51 mil unidades consumidoras residenciais baixa renda, 15 mil unidades comerciais e industriais e 15 mil rurais. O mercado da Energisa Borborema é de cerca de 529 gigawatt-hora ano, sendo que desses, 23% referem-se a livres. A receita anual da concessionária é de cerca de 250 milhões. A seguir, é importante destacar os custos que compõem a tarifa. A geração de energia, que normalmente ocorre longe do ponto de entrega, é transportada por linhas de transmissão que entregam a energia à distribuidora e esta a seus consumidores. A distribuidora arrecada os valores e repassa aos que fizeram parte da cadeia. Os custos de geração e transmissão, acrescidos dos encargos setoriais, são denominados parcela A. Trata-se de custos cujo montante e preços, em certa medida, escapam à gestão da distribuidora. E a parcela B, cujos custos são próprios da atividade de distribuição, estão sujeitos ao controle e influência de práticas gerenciais adotadas pela empresa, como, por exemplo, os custos operacionais, a remuneração do capital e a cota de reintegração. Ainda relacionado ao assunto, é importante destacar a forma como ocorrem os processos tarifários. São 3 possibilidades de reposicionamento tarifário. A revisão tarifária periódica, que é realizada a cada 4 ou 5 anos, em que se avalia e define o custo eficiente da distribuição, qual seja a parcela B, as metas de qualidade e de perdas de energia e os componentes do fator X. O reajuste tarifário anual, que é realizado em anos em que não há revisão, quando se repassa a variação dos custos denominados não gerenciáveis, como já dito, parcela A, atualiza-se o custo de distribuição, parcela B, pelo índice definido no contrato de concessão, IGPM ou IPCA, menos o fator X, e, esporadicamente, a revisão tarifária extraordinária, realizada quando há desequilíbrio no contrato de concessão. Apresentada a síntese do procedimento, passamos a demonstrar o cálculo do efeito proposto para esta revisão tarifária. Sobre o efeito médio calculado, de acordo com o gráfico, é possível verificar que nesta proposta as tarifas ficaram reajustadas em média de 3,45%, sendo 12,29% em média para os consumidores conectados na alta tensão e 0,43% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. A diferença de efeito entre os grupos de consumo se deve à variação dos itens que compõem a tarifa, em especial o forte aumento nos custos de transporte, que impactam mais a alta tensão. É possível observar que os encargos setoriais tiveram efeito de 0,43%, os custos de transmissão 4,11% e os custos de aquisição de energia 2,55%. Assim, 7,09% do efeito é relativo à parcela A. Já os custos de distribuição, que, como dito, na revisão são reavaliados, contribuíram com efeito de 0,48%. Os componentes financeiros previstos na legislação, que não fazem parte da base tarifária, ou seja, não compõem a tarifa econômica da distribuidora, são valores apurados anualmente,
positivos ou negativos, e são repassados às tarifas da distribuidora para compensação no período de 12 meses subsequentes, visando o equilíbrio da concessão. Assim, a inclusão dos novos componentes resultou num efeito de menos 0,35%. E a retirada dos financeiros que vigoraram na tarifa no ano anterior refletiram em menos 3,76% do efeito médio. Assim, diante do efeito apresentado, é a seguinte a composição das tarifas. 47% relacionados à parcela A, assim distribuídos. Custo da energia, 32%. Custo de transmissão, 9%. Encargos setoriais, 6%. 23% referem-se ao custo de distribuição, parcela B. E 30% referem-se a tributos, como o ICMS e o PIS/COFINS. Isso posto, passo a detalhar a análise dos componentes. Os custos operacionais correspondem aos custos com pessoal, materiais, serviços de terceiros e outros relativos à atividade de distribuição. É efetuado um modelo comparativo entre as distribuidoras, obtendo como resultado uma faixa de eficiência para os custos operacionais. A partir da diferença entre a meta regulatória e a receita de custos operacionais, será calculada uma trajetória regulatória. Parte da diferença será incorporada no momento da revisão e a parcela remanescente será considerada para fins de cálculo do componente T do fator X. Essa diferença será deduzida ou acrescida às tarifas de forma gradual ao longo do ciclo de revisão da concessionária. No caso da EBO, o custo operacional se encontra na faixa de eficiência, sendo, portanto, o custo regulatório. No entanto, dado que ela tem um bom desempenho nos indicadores de qualidade, acrescenta-se um pouco a parcela B, por meio do mecanismo de incentivo à qualidade. Dessa forma, o custo operacional, assim calculado, contribuiu com 0,07% no efeito médio. Ao custo operacional, adicione-se os custos reconhecidos como prudentes. Expansão das redes de distribuição, atendimento a novos consumidores, modernização e substituição de equipamentos e atualização tecnológica, com impacto de 1,17% no efeito médio. Acrescido do valor de receitas recuperáveis, bem como de outras receitas, ultrapassagem de demanda excedente de reativo, segundo metodologia definida no PRORET, a parcela B resultou em aproximadamente 87 milhões, que repercute no efeito de 0,48%, como já foi mencionado. Apenas a título de informação, verifica-se no gráfico apresentado que o custo de distribuição por megawatt-hora calculado para a EBO está próximo à média quando comparado com os concessionários de médio e pequeno porte. O fator X é fixado pela ANEEL no momento da revisão e utilizado nos reajustes subsequentes. O objetivo é compartilhar com o consumidor os ganhos de produtividade da concessionária. Este índice é composto de três componentes, sendo dois deles definidos na revisão, o que trata dos ganhos de produtividade, o PD, e de eficiência, o T. O componente PD objetiva estimar os ganhos potenciais de produtividade em função do crescimento anual do mercado e do número de unidades consumidoras da empresa. O valor do componente PD definido nesta revisão é de 0,10%. O componente T, como já foi dito, tem por objetivo estabelecer uma trajetória de custos operacionais regulatórios. Definido nesta proposta, o componente T a ser aplicado nos reajustes subsequentes da EBO é de 0,39%. O outro integrante do fator X é o componente Q. Ele é fixado anualmente nos processos tarifários. Nesta revisão, conforme já mencionado, o componente Q é denominado mecanismo de incentivo à qualidade e foi calculado por meio da análise da variação dos indicadores técnicos e comerciais da concessionária, resultando em menos 1,03%. Assim, o fator X a ser considerado no reajuste da EBO até a próxima revisão será de 0,49% PD mais T, acrescido do componente Q, que deve ser atualizado em cada processo de reajuste. Passo a detalhar agora os custos que compõem a parcela A.
Conceitualmente, o custo de energia é o valor necessário para cobrir o volume de energia elétrica e potência adquirido para atendimento dos consumidores, acrescido de perdas na rede básica de transmissão, bem como de perdas elétricas no sistema de distribuição, que podem ser técnicas ou não técnicas. As perdas técnicas na distribuição foram calculadas levando-se em consideração as características do sistema de distribuição da concessionária. Nos termos do módulo 7 do PRODIST, resultaram no valor de 5,18 em relação à energia injetada. Já para perdas não técnicas, a abordagem adotada se baseia na comparação do desempenho das distribuidoras em área de concessões comparáveis. O ponto de partida da trajetória de perdas é estabelecida, a regra geral, pelo menor valor entre a meta definida no ciclo anterior e a média histórica dos últimos 4 anos alcançados pela distribuidora. No caso da IBO, quando comparado com as distribuidoras em área de concessões comparáveis, conforme regra definida no PRORET, o ponto de partida estabelecido foi de 1,69% sobre o mercado de baixa tensão faturado, mas sem trajetória de redução. Assim, sobre a compra de energia, neste processo os maiores impactos referem-se ao contrato bilateral que a Energisa Borborema mantém com a UTE Juiz de Fora e que tem como fatores de reajuste o combustível e o dólar, bem como as tarifas definidas para as usinas em regime de cotas. O impacto da compra de energia no presente processo foi de 2,55%. O custo com transmissão de energia elétrica é aquele relacionado ao transporte de energia, desde as unidades geradoras até o sistema de distribuição, sendo composto pelo uso das instalações de transmissão classificadas como rede básica, bem como de outras conexões. O custo de transmissão impactou o efeito médio em 4,11%, devido principalmente às novas tarifas de uso do sistema de transmissão e das receitas anuais permitidas das transmissoras, bem como da aplicação das novas tarifas da Energisa Paraíba, com quem a EBO tem celebrado um contrato de uso do sistema de distribuição. Por fim, e como último componente da parcela A, temos os encargos setoriais. Dentre eles, a CDE, que tem como objetivo custear diversas políticas públicas do setor elétrico, como universalização de serviço, concessão de descontos tarifários e modicidade tarifárias em sistemas elétricos isolados, dentre outros. A CDE, nesse processo, contribuiu com 0,23% do efeito de 0,43% dos encargos setoriais. A seguir, os componentes financeiros apurados para compensação nos 12 meses subsequentes, que contribuíram com efeito de menos 0,35% na atual revisão da concessionária. Destaca-se que os valores dos componentes de CVA em processamento e sobrecontratação foram calculados pela própria EBO, devendo ser substituídos pelos valores calculados na proposta final de revisão. Merece destaque o montante negativo relacionado à conta COVID, cujos montantes somados implicarem um impacto de menos 3,08%. Esse montante equivale a 75% da totalidade dos valores recebidos pela EBO da conta COVID até o mês de outubro de 2020. Importa destacar que, caso não houvesse esse recurso, o efeito médio dessa revisão seria de 6,53%. A tarifa B1 residencial nesta proposta de revisão passará de R$ 497,65 por megawatt-hora para R$ 498,62, permanecendo, no atual momento, como a tarifa de concessionária mais baixa do Brasil. Como último item, apresenta-se a definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade DEC-FEC para o período de 2022 a 2025. A qualidade de energia é medida por meio de indicadores coletivos, que representam DEC. A média de hora que os consumidores ficaram sem fornecimento de energia no período de apuração, e FEC, a média de interrupções de fornecimento que os consumidores experimentaram no período de apuração. Relacionados à DEC, as barras indicam os valores apurados, no caso, quantidade de horas no ano em que os consumidores ficaram sem energia,
As linhas em azul mais claro indicam os novos valores de meta, os limites aceitáveis de qualidade de energia elétrica, e a linha azul mais escuro mostra o valor aceitável para os anos passados. Da mesma forma, para o FEC, as barras indicam os valores apurados, no caso, a média do número de interrupções. As linhas em verde mais claras indicam os novos valores de metas para os próximos anos, e as linhas em verde mais escuro mostram o valor aceitável para a ANEEL nos anos passados. No próximo gráfico, compara-se os limites de DEC das distribuidoras do Nordeste. As barras indicam os limites da EBO. E da mesma forma para o FEC. Finalizando aqui, eu informo que o prazo para envio de contribuições à consulta pública 65 de 2020 encerra-se em 28 de dezembro. A previsão é de que a diretoria colegiada delibere sobre a quinta revisão tarifária periódica da Energisa Borborema em 2 de fevereiro e que a distribuidora passe a aplicar as novas tarifas a partir de 4 de fevereiro. Eu agradeço a atenção de todos e desejo um bom dia. Para a última exposição, passamos a palavra ao conselheiro titular da classe industrial da Energisa Borborema, o senhor Renato Castro do Lago. Bom dia a todos. É uma satisfação poder estar participando dessa audiência, representando a classe industrial do Conselho de Consumidores da Energisa Borborema. Eu gostaria de fazer algumas colocações iniciais. Deu 15 minutos para a minha apresentação, não é isso, Oliveira? Ok. Então, é o seguinte, eu quero dizer que, como todos os senhores sabem, as dificuldades que o Brasil enfrentou nesse ano 2020 com a pandemia. E isso não foi diferente com o segmento industrial no Nordeste, na Paraíba, e especificamente na região da concessão da EBO. Tivemos uma grande queda de consumo e um grande desemprego em função da queda da atividade econômica. A partir de agosto, alguns segmentos do setor industrial começaram a se recuperar. E em outubro, a gente tem até um consumo praticamente semelhante ao que tivemos no ano de 2019. Porém, já no mês de novembro, esse consumo deverá cair. Alguns segmentos da indústria da Paraíba, ligados à construção civil ou à indústria de alimentos, retomaram com uma certa rapidez as suas atividades econômicas. A indústria de cimento, que é muito forte na Paraíba, a indústria cerâmica, a indústria de tintas, a indústria de componentes plásticos, como tubo de PVC, a parte de fios e vários outros itens, tiveram uma recuperação muito forte em função do auxílio emergencial que o governo propiciou. Porém, com a redução pela metade desse auxílio, essa indústria já começou a sentir o impacto no consumo. Agora, as outras indústrias da Paraíba, que não fazem parte desses segmentos que eu citei, sofreram queda considerável. Estamos trabalhando ainda hoje com uma queda em torno de 15% de sua capacidade de produção e com um desemprego também altíssimo. E não vemos perspectiva de melhora para o ano de 2021. Então, além disso tudo, nós estamos analisando aqui alguns componentes dessa revisão. Já vimos que já estamos sendo penalizados com o efeito Covid, cujo empréstimo às concessionárias girou em torno de 15 bilhões de reais. Sabemos que iremos também pagar a conta pagão do Amapá, com certeza isso virá para os consumidores. Então, isso me assusta muito quando eu vejo o segmento industrial
nessa revisão tarifária, ser penalizado de forma tão injusta com um percentual de 12,29, grupo A, o grupo de alta tensão, enquanto o segmento do baixa tensão vai sofrer um reajuste de apenas 43%. Isso é muito... Por mais que tenhamos, acreditemos na competência da equipe técnica da ANEEL, nós não conseguimos entender como, num momento tão difícil, onde a indústria ela é um forte componente na retomada do desenvolvimento do país, possa ser penalizado na região da EBO com tamanho disparate. Nós podemos até entender os números da ANEEL, muito embora eu vou fazer algumas colocações. As planilhas que a gente recebeu são planilhas altamente complexas. Isso é trabalho para realmente para um especialista. Eu não sou um especialista, mas eu tive a curiosidade de pensar alguns números, que é o que eu vou tentar aqui apresentar para que o revisor e toda a equipe técnica da ANEEL possa, se possível, me responder oportunamente e também analisar com mais sensibilidade esses números que atingem a indústria da região da concessão da EBO. Na planilha mercado, nós podemos ver que a parcela A ela entra com a participação de 7,09%, enquanto a parcela B, que é o que realmente compete à concessionária na distribuição, entra com apenas 0,48%. Ora, o que a gente pode ver é que esse aumento absurdo que está sendo proposto para a indústria irá causar, com certeza, inadimplência. E isso eu entendo que não será bom para a própria concessionária. Nós vimos pelas planilhas que o segmento industrial ele tem, em média, 0,51% da inadimplência, enquanto que o residencial ele chega a 0,96%, quase que o dobro. Então, o consumidor industrial, ele, com esse aumento, ele vai com certeza aumentar a inadimplência. Quando olhei a planilha energia, nós vimos também que alguma coisa que me chama a atenção, que só foi contemplado a receita das bandeiras tarifárias dos últimos 12 meses, que apresentou um montante de R$ 16.525.083. Então, eu queria saber, entender por que só contempla os últimos 12 meses, quando nós sabemos que nós fomos penalizados com bandeira tarifária ao longo de todos os 4 anos desse ciclo. Podemos ver também que a preocupação com o risco hidrológico, o próprio governo federal editou agora no dia 1 de novembro, setembro, desculpe, a medida provisória 998, que vai tratar do risco hidrológico. Também tem um projeto no Congresso tramitando, projeto de lei 3975/19, que também trata do risco hidrológico. Nós não entendemos como é que nessas planilhas foram considerados R$ 8.501.000 como risco hidrológico e a gente paga essas bandeiras tarifárias tão absurdas, que eu imagino que isso aí suportaria esse aumento de custo
que as concessionárias têm quando usa outras formas de energia. Outra coisa que nos preocupa também é que no segmento da EBO nós temos 191 mil consumidores no segmento residencial, representando 50,76% da receita. Enquanto no segmento industrial, nós temos apenas 562 consumidores, representando 12,71% da receita. E somos penalizados com um reajuste tão injusto. Eu gostaria muito de entender os critérios técnicos que coloca esse percentual tão injusto. Podemos também analisar na questão da planilha chamada aqui que nós recebemos, VPB1. Sabemos que no contrato de concessão, o IGPM é o indexador do fator X, mas nos últimos 4 anos, o IGPM ele tem crescido de forma desproporcional. Entendemos que isso está no contrato de concessão, mas também pode ser usado pela ANEEL para talvez amenizar em situações difíceis, como nós consumidores estamos passando, algum componente. A gente vê que na própria planilha mostra que na revisão de 2017, o IGPM foi 6,36, enquanto o fator X foi menos 1,02. 2018, o IGPM menos 0,66, fator X 0,19. Em 2021, o IGPM 17,23 e o fator X 0,67. Então, outra coisa que me chamou a atenção, na planilha VPB fator X, é que eles, eu não entendi, eles consideram a média do IGPM dos últimos 36 meses, de 894,14, quando, na apresentação feita mês a mês, o maior IGPM apresentado foi no mês de julho de 2020, 810,08. Eu não entendi por que como é que eles encontraram a média dos últimos 36 meses maior do que o maior valor encontrado em todos os meses. Na planilha do setor financeiro, a gente vê, como eu citei, que o risco hidrológico foi 8.501.000 e a reversão foi 7.273.000, apresentando uma diferença de 1.227.000. Já na conta Covid, que já estamos sendo contemplados nessa revisão, apresentou um valor positivo de 2.929.000 contra um negativo de 8.068.000. Então, deu uma diferença contra a Covid de 5.138.000. E o componente financeiro, que também recebe vários tipos de impacto, só foi menos 0,35 nessa revisão. Então, para não me alongar demais, isso foi alguns números que eu pude pincelar nas planilhas que nós recebemos. Agora, o que a gente precisa entender também, conforme foi apresentado aí nos quadros anteriores, os índices
de DEC e FEC da concessionária EBO estão em números fantásticos. Então, muito abaixo do que os limites regulatórios e até abaixo do que as metas propostas pela própria concessionária para o ano 2020. Então, o apelo que fazemos é que nos investimentos que forem ser contemplados pela concessionária, eles possam não mais procurar melhorar esses índices, porque sabemos que os investimentos eles impactam diretamente no, nas tarifas, quando vem na remuneração do capital. Então, a gente pede que a ANEEL veja também, junto à Energisa, EBO, para que não mais invista em melhoria desses índices, porque o custo-benefício nós entendemos que não compensa mais. E, para finalizar, eu gostaria de registrar que o que foi apresentado nas pesquisas de satisfação dos índices, nós concordamos perfeitamente. A Energisa Borborema, em termos de qualidade e satisfação do consumidor, ela é uma referência no Brasil. Nós, consumidores do segmento industrial, somos muito satisfeitos com a qualidade dos serviços que recebemos e indicamos até que isso é um diferencial competitivo para a nossa região quando na atração de novos investimentos comparando com outros estados. Mas queremos, mais uma vez, demonstrar a nossa indignação com um reajuste tão diferente entre o segmento de alta tensão, setor industrial, com o segmento de baixa tensão. Então, eu peço ao revisor, eu peço ao relator que tenham sensibilidade em reanalisar esses números, porque a indústria paraibana, a indústria da área de concessão da EBO, não aguenta tamanho impacto. Isso nós fazemos, temos essa oportunidade nessa audiência pública de transmitir esse sentimento de indignação com o que foi apresentado até agora. Para isso, solicitamos encarecidamente revejam esses números, porque a indústria não suportará tamanha penalização. Muito obrigado pela oportunidade e espero que a gente possa realmente ser contemplado com uma revisão mais justa. Muito obrigado. Obrigada, senhor Renato. Muito pertinentes as suas colocações. Infelizmente, nesse momento, a gente não teria aqui todas as respostas, mas a gente se compromete a trazer tudo isso muito claro no relatório de contribuições. E eu ofereço que o Conselho tenha uma nova oportunidade de se reunir com a área técnica, pode ser junto com o consumidor, com o diretor-relator, comigo, que sou assessora do diretor-relator, mas para que realmente todas essas informações fiquem muito claras e todo o esforço realmente é para minimizar o impacto num ano tão difícil para todo mundo, toda a população, especialmente para os empresários, né? Então, certamente, o que a ANEEL, ela segue um rito, todos os procedimentos, eles estão tabulados, mas a atualização desses dados vai acontecer, então, não necessariamente serão esses índices, mas será alguma coisa parecida. E sempre é possível esclarecimento, explicação e aí algum ajuste que a gente possa levar, e no mínimo, o esclarecimento para a comunidade, para o grupo de consumidores de alta tensão. O impacto realmente é muito diferente de um para o outro, mas existem componentes na estrutura tarifária que são diferentes. Teve impacto na transmissão, um aumento muito grande na tarifa de transmissão, mas isso tudo vai poder ser esclarecido ao Conselho, procurando a SGT, a Superintendência, e na ocasião do voto da aprovação da tarifa lá em fevereiro.
Ok? Nesse momento, realmente, a gente não conseguiria responder tudo isso, mas está tudo gravado, a sua contribuição, e a gente vai dar uma resposta para cada item abordado. Bom, feitas as apresentações iniciais, a gente identifica que não houve expositor inscrito. Então, foi a participação realmente das entidades e da ANEEL aqui. Então, eu vou passar para o encerramento da nossa audiência pública. Informo que as apresentações e os documentos apresentados nesta audiência, bem como as contribuições enviadas à ANEEL até o dia 28 de dezembro, por meio eletrônico ou pelo correio, serão analisadas pela agência antes da tomada de decisão sobre as tarifas a serem efetivamente aplicadas, como eu tinha dito agora. Mantidos inalterados os dados considerados até o momento, ou seja, o que a gente tem hoje, a partir das informações que temos hoje, o efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores é de 3%, 3,45% em média, sendo 12,29% para os consumidores conectados em alta tensão e 0,43% em média também para os consumidores de baixa tensão. Esse destaque, essa diferença que o senhor Renato evidenciou aqui. Então, esses são os números que nós temos, são os preliminares até agora. Importante ressaltar que esses números são preliminares, que os valores definitivos sairão realmente em fevereiro de 2021. E a audiência, essa audiência pública, ela está vinculada à consulta pública 65, que ainda poderá receber contribuições até o dia 28 de dezembro. Para mais informações, a gente orienta que se procure o site da ANEEL na área participação pública. Nós agradecemos a presença das senhoras e senhores que contribuíram nesse processo decisório da ANEEL, agregando informações e visões que irão aprimorar a norma a ser publicada. Declaro encerrada essa reunião virtual. Tenham todos um bom dia. Bom dia.